E a gente tá aqui no quiosque da The Nature. É um quiosque de maquiagem natural, muito bacana. Tudo bem natural, produto super de qualidade, muito bacana. A gente tá aqui no Bayside e eles estão lá no Sogras também, tem nessas duas localidades. Isso aqui que ela tá passando é pra preparar a pele antes da maquiagem. Ela tá passando BB cream agora. Primeiro ela passou corretivo, agora ela tá passando BB cream. Very natural, it's totally different. Thank you. Então, ela falou que ela tá passando o BB cream porque fica um pouco mais suave do que, não fica tão pesado quanto a base. E aí quando você toca, você já sente que sua pele fica bem mais macia. Ela pode fazer no outro lado também, pra ficar muito igual. Gente, que praticidade esse negocinho que ela usa, esse suporte. Product everything is for the sensitive skin. I don't use chemicals. I have a comb. So first, I clean the skin. I put it on the cucumber eye gel for the puffiness. The serum is very important before the makeup for the glow-up, and the vitamin C moisturizer. A little bit concealer illuminator. You can see the difference. It's more lighter your eyes. This is the white that is for the open your eyes, and it's better for the primary eyeshadows too. El cucumber es para las ojeras, dark circles y líneas de expresión para los ojos. Pra suavizar, né? Ajá, para el contorno para las ojeras. Suavizar o entorno dos olhos. El serum es para sellar el poro, controlar la grasa y las líneas de expresión. Controlar a oleosidade e as linhas de expressão. La vitamina C es para hidratar y aclarar lo que son manchas de acné o manchas de sol. Tienes el correctivo. Sim. La BB Cream, que es una crema para medicada. No tiene fragancia, no usamos aceite tampoco. El polvo es para sellar la BB Cream, para que te dé una sensación más smooth, más fresca. El blush, que viene a ser como el bronzer, rubor, depende del color. Y la sobracella, que es un pigmento mineral a prueba de agua, eso no se va, solo con algún limpiador o demaquillador que você tenga. Que legal! Y este es un highlighter. E como que é isso daqui? Es el molde, simplemente se hace el molde en la sobracella y hace pó. Tudo que ela passou de maquiagem em mim, eu comprei o Mineral Foundation, que é um BB Cream, é um pouco mais leve que uma base. E o corretivo do meu tom, que o corretivo seria R$29,50 e o BB Cream R$39,50, daí 69. Eu usei o cupom de 25% de desconto, tive quase $17 de desconto. Ótimo, amei.